Ai, gente! Ai! O que, que houve? Menino, fui comprar uma coisa, me embolei inteira, saí comprando tudo, Ferdinando. Tudo, comprei tudo. Eu tive que comprar uma roupa pra poder... Não... Como é que eu ia receber Moraes Moreira? Ué, como assim Moraes Moreira? Ah, o que eu falei antes? É Maiara e Maraísa? Quem é que eu vou receber aqui? Eu esqueci, Ferdinando. Você tá mentindo, Andy. Ai, eu tô mentindo. Vou enganar você não, que você é meu melhor amigo. Eu tô mentindo, cara. E a gente tá tipo irmã. A gente tá tipo Ruth e Raquel colada, entendeu? Essa história aí de Caetano também era mentira, não era? Não era mentira. Não era, Caetano foi só uma noite. Depois ele nunca mais me ligou, Ferdinando. Que horror! E agora? Você quer que eu faça um cover de alguém? De alguém? Quem? Caetano não tem como, que você não tem mais corpo pra fazer Caetano. Caetano... Não, quem, por exemplo? Porque Caetano, você não tem corpo pra fazer Caetano. O que, que você acha aí do César Menotti aí com o Fabiano aí? Mas a brincadeira é que os dois estão dentro de você. Você quer me ajuda ou não, Angel? Eu quero sua ajuda. Eu quero sua ajuda, Ferdinando. Tá bom, você quer uma atração bem brasileira? Quero. Eu consigo pra você uma atração você bem brasileira. Você vai fazer isso por mim? Por você não, vou fazer por mim. Porque eu quero bombar nos eventos aqui em Miami. Ai, não tenho como agradecer com o que você tá fazendo por mim, Ferdinando. Tem como agradecer me dando dólares pra comprar o figurino. Eu não tenho dinheiro, gente. Eu me bolei inteiro, eu fui comprar na Gucci. Eu saí, fui comprar bota não combinava com a camisa, com arco. Quando eu fui ver, o cara do Serasa tá dormindo lá em casa, Ferdinando. Como assim, gente? Você gastou tudo, Angel? É, gastei tudo. Olha aqui, Alejandro me falou que tem coisas sobre você que eu não sei. Esse Alejandro é perigoso, esse menino. Ele fala embolado, ninguém entende aquela merda que ele fala. De repente, você não tá entendendo nada e ele tá falando besteira, hein? Angel. Ai, Ferdinando, que pressão, hein? Tudo bem, eu sou irmã do Valdomiro Lacerda. Estou toda cagada! Ai, prima, que sucesso, né? Tá emocionada? Não, tô fazendo conta. É que o meu coração tem uma conexão direta com o meu bolso. Ai, meu Deus, que maravilha. It's wonderful. It's lovely. Wonderful. It's very nice. Very nice. Hola. Oi, hola. Eu tenho uma revelação surpreendente. O quê? Diga. Caetano Veloso não virá. Ai, carajo! Sim, ele está em Aruba, acabei de ver no Instagram. Essa chica mentirosa, eu tenho certeza que ela nem conhece Caetano Veloso. Claro que eu conheço Caetano Veloso, garoto. Aqui, ó, me liga o tempo inteiro que ele é grudento. É impossível, ele está em Aruba agora. Eu vou ter que perder a compostura. Me dá esse telefone, Aí, gente! Acá. Não fica passando assim, não, que vai vir um pênis. Uma mensagem. Deixa me ver. Valdomiro Lacerda mandando mensagem pra você. Oi, maninha. Como assim? Você é irmã do Valdomiro? Porque ele é pilantra. Aí, você também gastou todo o dinheiro. Devolve o dinheiro todo, Angel! Eu não tenho dinheiro, garota. Eu gastei o dinheiro inteiro com roupa, que nem você. Só que em mim ficou bom, você ficou ruim. Quem não errou um dia na vida, não é verdade? Eu acho que todos nós deveríamos perdoar a Angel. Eu queria falar um pouquinho sobre isso, então eu queria, de repente, que a senhora me perdoasse e deixasse eu ficar aqui no hotel, dona Racy. Que cara de pau? Ah, claro que sim, Angel. Se você pagar, você fica. Eu quero saber o que a gente vai fazer com as 300 pessoas que estão aí pra ver o show do Caetano. Gente! Calma! Eu consegui um Caetano. Entra, vamos ver como é que... Vamos... Pera, que... Gente, só um minutinho. Desculpa, eu pedi pra ele vir de Caetano, ele veio de Simone, tá? Mas não eu... Não é Simone, tá? Não é Caetano. Tá.
Eu saquei, eu vim de Gilberto Gil, disfarçado de Caetano pra não ser reconhecido aqui em Miami, tá? É o cover do cover. Tá, então bem confuso, né? Eu não quero saber! Se eu tiver que empenhar o meu hotel por causa da cagada de vocês, eu vou mandar todo mundo pra imigração! É, não que eu queira.